Ele está com muita tensão. Está pensando na vida que ele está sem tensão. Não pensa com ele. Ele está pensando aqui. Fica na cama. Não deixa fazer nada. Garanta de mim. Ele está de castigo ali. Garanta você pensar. Ela tem todo o ar que ele não. Ele é com minha mãe e ela está com ela. Mas como eles entraram lá com outro, mas agora estão com ela. Oh. Não. Aqui eu não quero ir. Passa na rua. Que a outra tá tão velha que ela senta já com a luzinha e as pernas não estão, tá vendo? Os outros ficam assim, ah não, mas esse aqui também tá assim. Hora do lanche. Aquele lá é seu pai desse menino. Thank you.
Look at this big guy over here. Oh my god, is that the sweetest thing? Look at this big guy here. Can I say hi to him? Well, you can put a sweet on the camera down, I can see. Look at that dude in there. What's that one? Look at him walking. That's Julian. Guess what another one's name is. All right, you've seen it. Let's go. Oh, you got the wall. It's spanky. Oh, about
looking at this one. Happy birthday, buddy! You're 48 years old.